Salve, salve, rapaziada. Salve, salve, meus calmos favoritos. Se você gosta desse tipo de vídeo, já pega o seu copo de água, sente-se na sua cadeira. E vamos agora ao vídeo de build que é que vocês mais pedem do tops. É uma loucura. O pessoal pedindo vídeos do vídeo de build de top. Meu Deus, o pessoal já joga no top. Então, vamos agora com o vídeo do Kai. Primeiro, aquela gameplay de introdução, mostrando os asiáticos jogando 3 minutinhos para vocês se inspirarem e saber se a gente não tenha boas gameplays aqui no Brasil. Igual a gente tá mostrando aí, ó, o cara matando, acho que vai dar um penta, um quadra-kill aí de Kai. O cara, mano, esse vídeo para mim acho que é um dos melhores vídeos, cara. Aí, ó, tá vendo já? Vai vendo aí o cara explicando aí, igual que é de 10%. Tá ligado? Olha isso, rapaz. O negócio aqui tá bom, viu, mano? Ó o dano que o Rui dá nele, cara. 141. Olha isso. É um top, creu. O Kai é meu herói favorito quando eu não tenho nenhum boneco pra jogar. Aí provavelmente ele tava mostrando alguma culpa. Mostrando é dinheiro. Olha isso, rapaz. Olha as skins dele que é bonita pra caramba, né? Chegando no Lubu ali agora. Olha, você tá maluco, pai. A gente quer ver a build. Ó, sempre no pick-off, tá vendo? Ó, pick-off ali, ó. Pegou no pick-off, fi. O Kai é muito bom você pegar os caras no pick-off. Somente você pegar essas Angela que é meio anta da vida que fica parada aí, você vem por detrás, ó. Maceta o bambu. Maceta o bambu, brincadeira. Vamos lá. Nossa, tanca muito. Olha isso, ele sempre no pick-off. Já aprendeu aí, ó. Vai estar jogando de Kai? Pega os caras no pick-off, cara. Pega os caras no pick-off, cara, que é... É vapo. Vou estar trazendo umas gameplays pro canal também pra vocês aí, beleza? Vai ser, ó... Melzinho na chupeta, menino, menino, menina. Esse é melzinho na chupeta. Rapaz, o cara mata bem, hein? Aprendeu a jogar comigo. Primeiro item já passou na tela pra vocês aí. Quem quiser, volta rapidinho aí, ó. Primeiro item que vai causar esse dano não bolado aí, ó. Ó, a setinha lá. Ai, ele dá meu dano, mãe. E a build no final pra vocês aí, que ele usou, Mr. Poker, o cara. Enfim, vamos usar a build dos top 5 do servidor chinês aqui pra vocês. Vamos lá ver. Temos com 61%, 58%, 64%, 56%. Vamos pegar essa de 61%. Já grava essa de 61%. Você volta o vídeo e faz também aquela que ele mostrou no final, as duas builds. Faz e testa pra gente e vê o que tá acontecendo, se deu certo, se não deu, e comenta aí, beleza? Se deu certo ou não, lembrando, APK Cup Season 2, R$25, 26 de janeiro começa um dos maiores campeonatos amadores que esse cenário já viu. Você não pode ficar de fora, são mais de R$300 em premiação, uma equipe completa de narradores e comentaristas, e vai estar eu também narrando e comentando alguns jogos. Então não perde essa chance de você ganhar divulgação, você ganhar banner e um monte de coisa, cara. Vem com nós, quer crescer, quer ser pitbull. Quer parar de ser LS? Quer ser pitbull? Cola com nós, mano. Assiste o canal, tem um guia completo pra vocês de itens que você deve fazer, que você não deve fazer. Precisa aprender do básico. A gente não sabe nem um básico. O nosso intuito aqui é pra jogador de solo Q. E pra quem não pegou platina, diamante, mestre ainda. Cara, cola com nós que é heróis, beleza? As lives voltam em janeiro. Conto com a presença de vocês. Quem puder compartilhar o canal também, cara. Compartilha se tá te ajudando. Falou, tem um careca louco lá que posta uns vídeos lá, mano, de build. Cola lá que é vral. Tamo pegando quase 300 visualizações na build do Miyamoto Musashi. Isso aqui eu garanto que vai pegar, acho, pelo menos uns 100 visualizações. Eu acho que pega.
Eu tô começando a postar vídeo faz uma semana pra cá. Então, tô postando todo dia. Tem ou é um guia completo de um herói, ou é de build. Tem muita coisa pra rolar aí. Lembrando, terça, quinta e domingo tem vídeos de build pra vocês aí. Beleza? Quando as builds acabarem, a gente vê o que a gente pega no servidor chinês pra estar trazendo pra vocês. Então, eu preciso que vocês comentem. Me ajudem com dicas de vídeo. Ó, você podia tentar pegar tal coisa no servidor chinês aí, testa tal herói pra gente. Eu vou estar testando também os heróis que não tem no servidor BR, beleza? Vou estar postando um vídeo pra vocês e mostrando, ó, esse herói que é zica, esse não é, beleza? Então, fiquem com Deus, juízo é minha ausência, tudo vocês podem naquele que te fortalece, e eu fui!